No acampamento da cidade de Fedala, onde hoje fica o Marrocos, viveu há muitos e muitos anos um cigano de nome Tarim. Naquela noite, a lua crescia no céu estrelado. Uma fogueira foi acesa para que todos cantassem e dançassem. Celebravam um rito de passagem. Tarim deixava a infância, transformara-se num homem. Logo viriam o casamento, a família, a manutenção do trabalho com metais. Tarim acendeu a fogueira em oferenda à salamandra. Criatura mitológica, resistente ao fogo, dele sobrevive, inspira transformação, superação de obstáculos. Tarim olhou fixamente para as chamas e disse: Salamandra, tu que és o fogo vivo, queima todas as maldades do mundo com tua língua de fogo e abre os caminhos para os ciganos passarem. Ó Deus encantada do fogo, queima todas as impurezas deste mundo. Nesse momento, as labaredas ficaram mais altas, mais volumosas. E no meio delas, surgiu a imagem de uma mulher, com cabelos de fogo. Era a deusa Salamandra, que surgiu para oferecer sua proteção ao grupo. A música se intensificou. Todos cantaram, dançaram e batiam palmas para ela. Até que a imagem da mulher desapareceu e a fogueira voltou ao normal. Tarim despejou sobre a fogueira muitas folhas e ervas. A fumaça perfumada que se formou espalhou-se pelo acampamento como forma de abençoar a todos que ali viviam. Naquela noite, todo o grupo dançou e cantou em homenagem à Salamandra. Salve a deusa Salamandra, do fogo à magia. Viva a memória do cigano Tarim. Perto da fogueira, a dança, milenar ritual, ancestral herança, gesto e movimento, símbolo e evocação. Esse corpo carrega identidade, é fonte de informação, memória corporificada, corpo-lugar, corpo-tempo, rastros de signos, siga-nos. Dança, vínculo com o sagrado, recria a natureza, chama por mudança. Acampamento cigano em uma cidade do leste europeu. Há muitos e muitos anos viveu uma mulher chamada Ivanka, que era mãe de 8 filhos. Eram tempos difíceis. O marido de Ivanka enfrentava sérios problemas em seu trabalho e a procura pela leitura do baralho, seu ofício desde muito jovem, também andava escassa. Ivanka estava preocupada porque dos seus 8 filhos,
apenas os dois mais velhos já eram casados. Segundo mandava a tradição naquela época, a família do noivo deveria pagar um dote para a família da moça escolhida. Como eles estavam sem recursos, Ivanka não poderia casar os seus 6 filhos mais jovens. E isso era péssimo. Numa noite, Ivanka recebeu a visita de sua irmã. As duas conversaram, Ivanka lhe contou sobre seus problemas. A irmã de Ivanka, então, sugeriu que ela procurasse, na cidade, um rico comerciante. Esse homem estava enfrentando muitos problemas, porque tinha uma tristeza muito profunda. Ele não sabia a causa, não sabia o que fazer para acabar com essa tristeza. Já tinha consultado vários médicos, curandeiros, e nada tinha resolvido. A irmã de Ivanka sugeriu que ela fosse até a casa desse rico comerciante e oferecesse a ele o serviço de leitura do baralho, porque ela poderia ajudá-lo e ainda receber uma boa recompensa. Ivanka aceitou a sugestão de sua irmã. No dia seguinte, partiu para a casa daquele rico comerciante com sua carroça e levou com ela seus 6 filhos mais jovens, com vários instrumentos musicais. Chegando lá, Ivanka ficou impressionada. A casa era uma verdadeira mansão. Ela então bateu na porta e um empregado veio atender. Ela disse o porquê da sua visita, e o empregado então mandou que ela entrasse e foi chamar o seu patrão. Dentro da casa, tudo era ainda mais impressionante. Muitos tapetes, obras de arte, lustres muito luxuosos. De repente, o dono da casa surgiu e, quando viu Ivanka, ajoelhou-se aos seus pés, dizendo: "Por favor, me ajude, eu não sei mais o que fazer com essa tristeza sem fim. Todas as minhas esposas morreram no parto e eu não tive nenhum filho." Ivanka ficou com pena daquele homem e, quando ela olhou ao redor, através de uma janela, viu que lá no jardim havia uma boneca. Ivanka lembrou-se de algumas histórias dos seus ancestrais e perguntou ao homem o que era aquela boneca, o que estava fazendo lá. O homem respondeu, sem dar muita importância, que aquela boneca tinha sido deixada lá há muitos e muitos anos, durante uma festa. E mesmo ele não sabendo quem deixou a boneca, acreditou que se tratava de um presente, por isso nunca mexeu a boneca do lugar. Ivanka disse que iria ajudar aquele homem e perguntou se poderia levar consigo a boneca. O homem permitiu. Ivanka, então, chamou seus 6 filhos, que entraram naquela mansão e tocaram e dançaram, distraindo, por alguns breves instantes, a tristeza daquele homem. De volta ao acampamento, Ivanka escondeu a boneca no meio dos seus pertences. E o tempo passou. Passaram-se dias, semanas. Então, Ivanka ficou sabendo que aquele homem tinha se casado com uma viúva que era mãe de 3 filhos. E que eles estavam muito felizes, vivendo naquela mansão, e que ele criava e amava as 3 crianças como se fossem seus filhos. Ivanka, então, resolveu voltar à casa daquele homem. Afinal de contas, ele tinha lhe prometido uma boa recompensa caso ela acabasse com sua tristeza. E assim aconteceu. Ela recebeu muitos sacos com moedas de ouro. Agora estava rica e poderia realizar o casamento dos seus 6 filhos. E foi isso que aconteceu. Um casamento seguido do outro.
3 dias e 3 noites de muita festa. E o tempo foi passando, meses, anos. E Ivanka percebeu que havia um fenômeno na sua família. É que nenhuma das suas noras tinha conseguido engravidar. Ela não tinha nenhum neto. Bom, Ivanka ficou triste com essa situação e ela dizia: de que me adianta ter toda essa riqueza se não temos alegria de crianças no acampamento? Foi então que chamaram uma velha bruxa cigana que morava em uma tenda no meio de um bosque, um pouco ali perto. A bruxa cigana veio até a tenda de Ivanka. Olhou, olhou, sentiu a energia daquele lugar. De repente, ela fechou os olhos e, quando abriu, perguntou: por acaso, você não tem aqui uma boneca? Ivanka nem se lembrava mais da tal boneca e foi correndo buscar. Ela estava dentro de um baú, no meio de um monte de coisas. A velha bruxa cigana explicou que se tratava de uma fada que estava presa no corpo da boneca. E para que Ivanka quebrasse o encanto, ela teria que fazer algumas coisas. Primeiro, ela teria que enterrar a boneca por 7 dias seguidos em lugares diferentes. Depois, deveria batizar a boneca em água corrente, também por 7 dias seguidos. Depois ainda, deveria cozinhar pratos deliciosos e oferecer a boneca para que ela sentisse o aroma, também por 7 dias seguidos. E finalmente, deveria jogar a boneca em uma fogueira. Foi isso que Ivanka fez. E realmente, o encanto foi desfeito. A partir desse dia, Ivanka teve muitos netos e muitas netas. E ela adorava receber os seus netos na sua tenda para contar histórias a eles. Inclusive, a lenda da Papuxa Encantada. Papuxa é boneca, poetisa cigana. Amo o fogo como meu próprio coração. Ventos pequenos e ferozes balançaram a menina Ritana e a levaram longe pelo mundo.